Bom dia aus Manaus. Bom dia, bom dia. Heute startet unser erster Trip im Amazonas-Regenwald. Gleich fahren wir zum Encontros das Aguas, wo zwei Flüsse aufeinandertreffen. Und natürlich, wie immer, nehmen wir euch mit. Also, auf geht's. Auf geht's. Wir sind schon angekommen beim Zusammentreffen der verschiedenen Wässer hier von verschiedenen Flüssen. Auf der Seite links hier ist der Rio Negro, hier Solimões. Man sieht richtig diesen Unterschied der Farben. Links komplett schwarz, rechts komplett braun. Dann kommen wir auf jeden Fall wieder her und dann lasse ich die Drohne fliegen, dann sieht man den Unterschied richtig krass. Weiter geht's im Jeep, im Bus. Krass. Foi, porque já tinha quebrado a primeira vez? Sim, a galeria lá. Sim, a galeria. Kleiner Zwischenstopp an der Tanke. Laura besorgt uns schon Drinks und Essen. Was ist das? Das ist salgado. Mange bono? Não, comi. Sim, sim. Mandioca. Que é de graça. Não. Não? De graça? É. De graça sempre. Tuco? É. De graça sempre é bom. É. De graça tem noção na testa. Isso. Então, vamos. Qual é o melhor? Essa ou essa? Vou ver se esse aqui tá bom. Isso aqui é morango, né? É Guaraná isso aqui, né? É. Tá bom. Tá bom. Bien. Saft umsonst, ist immer gut. Schmeckt gut. Schmeckt echt gut. Will man den anderen? Ich mag mal noch, Laura. Saft umsonst. Danke, ciao. Guaraná. Und nächste Station. Auf geht's in den Dschungel des Amazonas. Nosso quarto de hoje, modo econômico, compartilhado. Eita, Dominique tá zoado. Então eu que tô no comando da bagaça hoje. Vai dormir, quarto compartilhado, porque mochilão é isso, né? Modo econômico. Aqui fora tem um banheiro, também compartilhado. E para os gates, tem essas cabaninhas bem bonitinhas, bem fofinhas. Inclusive, queria, viu? Se tiver algum aberto, eu vou lá dentro curiar. Deu ruim. Schwach geworden. A Amazonas schafft mich. A gente tomou um suco no meio do caminho, vindo pra cá, de graça. Saft umsonst, ist immer gut. Das ist auf jeden Fall, glaube ich, ein Fehler gewesen. Keine Ahnung. Wahrscheinlich das Wasser ist nichts für Gringos. É muito. O estômago de gringos é muito delicado. Yeah. Ou seja, tudo que foi de graça, até injeção na testa, não, essa regra não vale para tudo. Jetzt geht es ein bisschen besser, nachdem ich mich übergeben habe. Aber davor. Boah, mal schauen, wie die Medizin von den Indigenen hier wirkt. Hat Laura gerade vom Chefkoch bekommen. Genau. Das Essen war sehr lecker. O pessoal vai seguir, fazer o passeio, pescar piranha, ver o pôr do sol.
Mas o homem diz que tá zoado, tá com febre, piorou. Então não vou largar, né? Rezar para que ele fique bem, que a noite ainda tem mais um passeio pra gente fazer. E amanhã, né? Continua. Mas espero que ele fique bem logo. Você está num lugar desse, tão lindo, tão. Ainda com tempo. Tempuzão lindo desse e não aproveitar. É triste, mas é a vida, né? Dominique sobreviveu. Agora um pouquinho de lazer. Echt schon lange nicht mehr. Ich weiß nicht, ob das Malaria war, aber der Mann hat gesagt, kann auf jeden Fall Malaria gewesen sein. Kann sein. O rapaz da pousada falou que a malária é um insetinho, né? Ele te pica, aí dá febre. Ó, o boto! Aí dá febre, dor de cabeça, depois passa, você vai ter isso só depois de 15 dias. Ó, o boto ali, ó. Dot vá. Pessoal, aqui a gente tem três espécies de jacaré, pessoal: tinga, açu e pedra. Esse daqui é o tinga. Barriga amarela. Esse jacaré aqui, pessoal, esse daqui pode chegar a 3 metros. Pedra pode chegar a 1,5 metro. Açu pode chegar de 6 a 7 metros. É o maior que a gente tem aqui. Esse animal aqui, pessoal, ele pode colocar de 30 a 40 ovos, mas só escapa 10% dele. Por quê? Quando dá com 1 mês, a mãe já abandona. E então ele fica à mercê aí dos predadores, como gavião, cobra, a mesma espécie e outros, piranha, tudo come eles, porque ele fica muito frágil. Então por isso só escapa 10%. Ele é um guerreiro. Isso. Esse jacaré ele tem mais ou menos 1 ano e meio, por aí. 2 anos. Olha aí, pessoal. Não, muito grande não. O que vai acontecer, pessoal? Se ele morder, ele não vai arrancar o seu braço porque ele é muito pequeno. Então ele pode arrancar um do seu dedo só. Mas o que, que acontece? O que acontece, pessoal? Eu sempre falo assim, o jacaré e a piranha é abutre da água. Então tem muitas bactérias nos dentes deles. Só come quase tudo podre da água. Então é o controle que a gente tem na natureza, são as piranhas e o jacaré. Então, como eu estava falando, a gente não tem o costume de comer piranha aqui, porque a gente conhece do que ela é capaz, tá? Também, pessoal, se vocês olharem aqui, ó, vocês vão ver, ele tem 2 membranas. Um ele usa para o cauchi, que é no fundo da água, pelo sujo, e o outro ele leva para cima da água, tá? Esse animal aqui, pessoal, ele já foi caçado muito para fazer bolsa, sapatos, cintos, acho que vocês sabem, né? Sim. Hoje não é mais permitido a caça do jacaré. Ele não é mais permitido. Ibama junto com o Ipaã fizeram uma parceria e hoje não é mais permitido. Se vocês olharem na mão da frente, pessoal, 5 dedos. Na mão de trás, só tem 4. O que acontece? Ele se move, mas tudo é pela cauda. Aqui, ó. Tudo é pela cauda. Se cortar essa cauda dele, acabou o jacaré, não tem mais. O que acontece com os dedos e com as mãos, pessoal, dele? Ele sente a vibração no fundo. Então ele sabe de quantos metros tá longe dele ou perto dele. Entendeu? Ele lá no fundo, ele coloca a mão e sente. Quer dizer, quando a gente nada aqui de dia, assim, já quer... Já tem jacaré? Já tem, pessoal. A água é a casa dele, pessoal. Não, mas lá onde eu levei vocês para tomar banho, lá nunca aconteceu nada. 20 anos, não é possível que vai acontecer hoje, né? E por que pega ele só de noite, assim? Dá pra pegar? Porque todo bicho que é noturno, como onça, gato, jacaré e os outros que dão o olho, sempre a gente enxerga pelos olhos. Que fica alumiado. Eita. Ai, é duro, né? É duro. Isso é um réptil, pessoal. Vocês sabem que eles são muito frio. Eles podem aqui, hora dessa eles podem estar aqui, demora eles dar cada sopapo e vai. Tá, pessoal. Vocês podem olhar que ele não tem língua. É uma válvula que ele tem. Ai, que legal. Então vamos lá, soltar ele aqui. Vai, meu filho, se libera. Desculpa.